Nas imagens das câmeras de segurança, os criminosos sobem esta rua do bairro Abadia, enquanto a varredora trabalha normalmente por volta das 8 horas da manhã. Um deles esconde o rosto, o outro coloca o óculos de sol. De repente, um vai em direção à vítima e anuncia o roubo. Ela imediatamente entrega o celular. Eles fogem tranquilamente. Na delegacia, a vítima contou que em nenhum momento pensou em reagir e que após entregar o celular, ainda sofreu ameaças. Um estava com uma faca que ele até me mostrou. Ergueu a camiseta e me mostrou. O outro ficou atrás de mim. Aí eles pediram o celular e falaram que não era para me gritar, senão eles me matavam ali e agora. Simplesmente entreguei meu celular e eles saíram andando. Só que toda hora que eu olhava para trás, eles ficavam gritando. Não grita não, grita não. A polícia foi chamada e, com a ajuda das imagens feitas pelo circuito, um dos criminosos, Gilberto Rodrigues, de 29 anos, foi preso. Com essas imagens, nós chegamos a um indivíduo com as características idênticas à dos envolvidos. A vítima veio até a ISP e reconheceu o indivíduo prontamente, como sendo um dos autores que a roubou. Aqui na ISP Abadia, os militares descobriram que o suspeito tem vários crimes no currículo. São quase 20 passagens. A maioria dos registros é por tráfico de drogas. Tem ainda furto, roubo, receptação, lesão corporal e desacato. O celular não foi encontrado. A polícia continua as buscas para prender o outro suspeito. Já temos informações de quem pode, da identificação desse indivíduo. Nós estamos trabalhando em cima dessas informações para que possamos localizá-lo, bem como o aparelho celular. Eu tenho filho, eu não quero morrer agora. Ainda mais por causa de um celular, que é coisa fútil. Fiquei muito assustada. Eu moro em São Paulo, sou de São Paulo. Nunca aconteceu isso comigo lá, foi acontecer aqui.